seu bebê nasceu e você não sentiu aquele amor arrebatador, aquele vínculo extremo com o seu bebê. Aí você começa a pensar: meu Deus do céu, será que eu sou um ET? Que é isso? Eu não sinto, todas as mães sentem ou não. Primeira coisa que você precisa saber: muitas mães não têm esse vínculo imediato com o bebê. Isso é algo a ser construído com o tempo e, obviamente, vai acontecer. E no vídeo de hoje eu trago várias dicas para vocês criarem e aumentarem o vínculo com o bebê. Olá, mamães! Já fiz toda uma introdução aqui, né, sobre o assunto, já expliquei muita coisa na introdução do vídeo. E é mais ou menos isso que acontece, né? Os bebês nascem e nem sempre aquele bebê sai da nossa barriga, vem, né, aqui pro nosso colo, pro nosso peito, e você diz: meu Deus, eu fui inundada por uma onda de amor e paixão e vínculo. Você, na verdade, está em choque. Você olha para aquela criança e diz assim: o que que eu faço agora? E esse choque que a gente tem muitas vezes quando a gente se torna mãe, ele acaba prejudicando um pouco o vínculo com o bebê. Porque a gente está tão focada em acertar, em fazer tudo certo, em querer que aquele bebê sobreviva, em querer que tudo saia conforme o esperado, conforme planejado, que a gente deixa de criar, a gente não é que deixa de criar, a gente atrapalha a nossa criação de vínculo com o bebê. E quando eu falo em vínculo, é tanto o vínculo da mãe com o bebê, quanto o vínculo do bebê com a mãe. Então é por isso que é importante o vídeo de hoje, para que vocês vejam ações muito simples, muito básicas, que vocês repetindo e fazendo no dia a dia, vocês vão ver como muito rapidamente esse vínculo começa a se formar. Então, primeira dica que eu tenho que dar para vocês para a criação do vídeo é o contato, né, mãe-bebê na primeira hora do nascimento. Então, assim que o bebê sair da barriga da mãe, o que que precisa ser feito? Ele precisa ser tirado de lá, precisa ser colocado no peito da mãe, precisa ser deixado por um bom tempo em contato com essa mãe. Essa mãe tem que tocar o bebê tem que sentir o cheiro da mãe, a mãe sentir o cheiro do bebê, o bebê escutar o barulho do coração da mãe batendo e, se possível, por favor, tentar amamentar o bebê na primeira hora. Essa primeira hora a gente chama de Golden Hour e tem um vídeo aqui no canal no qual eu explico todos os detalhes, o que que acontece, o que que tem que ser feito. E ela é imprescindível, né? Ela é importantíssima, na verdade, para que a gente tenha essa criação do vínculo mãe-bebê o quanto antes. Outra dica, claro, é amamentar, né? O ato de você colocar o seu bebê no colo, né, dar seu peito, o bebê sugar, toda aquela sensação, aqueles hormônios que são despertados através da amamentação, né? A ocitocina é produzida através da amamentação e a ocitocina ajuda na produção do leite. Então é um ciclo, né? Que vai se formando aí. Então, para isso é importantíssimo, porque o bebê mamando produz ocitocina e aí aumenta o amor e aumenta o vínculo e assim vai. Contato pele a pele. Então é uma dica também muito importante. Então você tá sentindo que ainda tá tendo dificuldades, aquele bebê chora muito, parece que não tá confortável no seu colo, você também tá meio ali perdida, não sabe muito bem como agir. Uma dica: tire a sua roupa, né? Tire a roupa do bebê e amamente sem roupa. Contato pele a pele mesmo, né? Não só da boca com o peito, um contato total da mãe com o bebê no pele a pele. Isso ajuda muito. Contato visual, né? Você olhar nos olhos do bebê quando tá amamentando, você olhar nos olhos do bebê quando você tá cantando, né? Conversando com ele, andando com ele. Esse contato visual ajuda. Outra dica: eu achava maravilhoso fazer isso, é cheirar o bebê. Eu dizia que eu era absolutamente viciada no cheiro dos meus filhos, então encostar o nariz assim no pescocinho deles e cheirá-los assim, era um negócio que me inundava assim de ocitocina. E eu me lembro claramente quando saiu do meu corpo e saiu na minha barriga e veio, né, pro meu colo, e ele ficou, eu fiquei deitada assim, eu cheirei ele, cheirei muito assim. Então eu me lembro claramente desse momento, e foi algo que criou realmente um vínculo muito forte, muito rapidamente. Então, esse cheirar, que não precisa ser o da primeira hora, é um cheirar eterno do nosso bebê, né? Daquele cheirinho dele. O cheirar é algo que realmente fortalece muito o vínculo. Tanto a gente cheirar o bebê, quanto o bebê, né? Quando tá próximo da gente, mamando no nosso colo, sentir o nosso cheiro. Realizar as tarefas básicas do dia a dia. Então, fazer as tarefas como trocar a fralda, como dar banho, né? Colocar para dormir, são todas tarefas do dia a dia que ajudam a aumentar o vínculo entre mãe e bebê. Então, só de você estar fazendo isso e estar prestando atenção nesse momento e estar ali presente no momento, você vai ter uma criação de vínculo. O toque. O simples toque, o bebê tá mamando, você acariciar a bochecha, você acariciar o braço
durante o banho, você acariciar muito o bebê, não só lavar o bebê, né? O banho, ele é um momento de relaxamento, de conexão. Aproveite muito esse período do banho para realizar o toque, realizar o olho no olho e realizar essa conexão com o bebê. Então é muito, muito útil a hora do banho para acontecer esse momento do toque e gerar, né, desenvolver o vínculo entre mãe e bebê. Fazer chantala. Essa dica foi dada para uma amiga minha. Ela teve uma dificuldade de criar vínculo com a bebê no início. E aí a orientação que foi dada pelo pediatra foi: comece a fazer chantala na sua bebê. Chantala é um tipo de massagem, né? Específica, muito simples. Tem um vídeo aqui no canal onde eu tenho dois vídeos, que na verdade tem três vídeos. Tem um vídeo no qual eu falo o que é a chantala, eu explico a importância dela. Tem um outro que eu falo algumas coisas são importantes você saber antes de você começar a fazer a chantala no bebê. E um outro que é como fazer chantala. Vocês vão ver que é muito simples e é uma coisa muito gostosa da gente fazer no bebê. É uma massagem muito específica, no corpo do bebê e que se indica justamente fazer ou antes ou após o banho, né? Ou pode fazer em outros momentos do dia. Mas eu costumava fazer muita chantala, após o banho e era um momento ótimo, delicioso entre eu e os meus bebês. Tomar banho com o bebê também ajuda. Claro que você tem que tomar muito cuidado, você tem que estar muito confortável para fazer isso, porque você está com recém-nascido, você está embaixo d'água, você, né, você está segurando, então não pode correr o risco de você, pelo amor de Deus, deixar a criança cair. Então, se você tiver com medo, não faça. Mas se você se sentir confortável e pensar em tomar banho com o seu bebê, né, segurar ele junto com você, é um momento que ajuda muito na conexão e na criação do vínculo. Dar colo. Gente, o básico, né? Você dá muito colo pro bebê. Ajuda muito na criação do vínculo entre mãe e filho. E dar colo não estraga. Tem um vídeo aqui no canal no qual eu falo especificamente sobre isso. Tô deixando o link para vocês. Sempre que eu falar de algum vídeo, de algum link, o link tá aqui. Se o link não tiver na tela, é porque eu cheguei no limite de links que eu posso botar, né, na tela e eles estão na descrição do vídeo, tá bom? Conversar com o bebê. Você conversar com o seu recém-nascido ajuda a criar vínculo. Ah, mas ele não entende. Ele escuta a sua voz, ele reconhece a sua voz. Cantar para o bebê. Principalmente se você cantar músicas que você costumava cantar quando o bebê estava dentro da barriga. Isso ajuda também a criar o vínculo. Usar sling. Gente, sling. Eu era viciada em sling. Eu era apaixonada por sling. Tem um vídeo aqui, né, no qual eu falo sobre sling. Então vale a pena vocês assistirem. E é uma coisa que cria um vínculo enorme, porque o bebê fica ali pertinho do corpo da mãe, ele fica ouvindo o coração da mãe bater, e a mãe fica sentindo a pele do bebê, o calor do bebê, o cheiro do bebê. Existe assim uma criação de vínculo muito forte através da prática, né, e da frequência do uso do sling. Então eu indico fortemente. E uma outra dica, né, para criar o vínculo é você dormir junto com o bebê. Lembrando sempre que a questão da cama compartilhada, né, há controvérsias, porque existe toda uma questão de cama compartilhada pode ser perigoso para o bebê, mas eu tenho um vídeo aqui no qual eu falo sobre cama compartilhada com segurança. Então vocês podem assistir e se informar. E eu não falo necessariamente de dormir junto com o bebê à noite, mas durante o dia, numa sonequinha do bebê, você colocar o bebê na sua cama e dormir junto com ele na soneca, esse estar próximo nesse momento, né? Você tentar dormir enquanto ele dorme, sempre cuidando as regras, né, de segurança para que vocês façam isso juntos, é importantíssimo e muito útil para criar o vínculo. E claro que tem um outro vídeo muito importantíssimo que vocês têm que assistir, porque aqui eu falei todo o tempo sobre a criação do vínculo mãe e bebê. Só que existe um vídeo aqui no canal importantíssimo que fala sobre a criação do vínculo com o papai. Tô deixando aqui na tela para vocês clicarem e assistirem. É um vídeo riquíssimo, não deixe de compartilhar aí com os companheiros, companheiras de vocês, que vale muito a pena. Gostou desse vídeo? Dá aquela forcinha, compartilha, comenta, deixa o like. Um beijo, até a próxima!